Ah, e aí, mamãe? Quantos anos você tem? 23. Nossa, velho pra caralho. Sem ofensa, ele adora uma coroa. É, eu trepo com as gatonas. E por que os dois gatões aí não trepam um com o outro? Uou! Isso aí foi um insulto? Será que foi, Einstein? Por que nós dois transando seria um insulto? Que você disse? Fala de novo. Eu não quis dizer de um jeito homofóbico. Quis dizer como, então? Foi uma piada. Eu já fiquei com garotas, eu não sou homofóbica. E de onde é que vocês saíram, hein? Para de me filmar, me esquece. Vocês viram o Percy? Foi engraçado. Ele tá com a Natalie lá em cima. Sai! Deixa eu passar! Percy! O que foi? Peraí, seu nome é Percy? É. Percy! Foi mal. Continue. Percy! Ninguém transa mais nas festas? Percy! Percy! Abre essa porta! Percy! Percy, abre essa porta! É a sua última chance! Ai, meu Deus! Você trepou com ele? Não aconteceu nada! O quanto tá girando? Você já tá bêbado? Não, ele tomou alguma coisa, eu não sei. Acho que um comprimido. Percy, você tomou alguma coisa? Percy, tomou algum comprimido? Vem cá! Enfia o dedo na garganta, vai, tenta vomitar. Eu não quero. Mais fundo, mais fundo! Não! Deixa que eu faço! Tá se sentindo melhor? Nem um pouquinho. Não sabia que não podia beber tomando ibuprofeno. Foi isso que você tomou? Achei ela. Quem foi? Me fala. Quem contou a piada? Sério que seus pais estão aqui? Acha que nosso filho faria uma festa sem o nosso consentimento? Já chega. Vem cá, você não pode ficar aqui. Eu não posso ficar aqui. Eu vivi aqui a minha vida inteira. Você que não pode ficar aqui. Escuta aqui, mocinha. Isso é uma festa do ensino médio, entendeu? Ah, tá, a gente tá saindo. Tá bom, então vai. Tá, eu só vou ver. Você vai também, vai embora. Eu disse pra ficar longe dela. Pra trás, moleque. Sai daqui, anda logo, vai. Não encosta em mim. Caramba, que merda! Porra, Ned! Merda! Vambora! Gin tônica com limão. É, a gente passeia de barco todo dia. A gente só abre ao meio-dia. Só um segundo, eu já te ligo. Já é meio-dia. São 11h57. Saquei. E agora, que horas são? São 11h56. Devolve! Por que não vai esperar no seu barco? Que eu tô com a corneta quando a gente abrir. O que deu em você? Eu só pedi a porra de um drink. Para com isso! O que que tá rolando aqui? Senhor, eu vou preparar o seu drink. Que é isso? Olha só, foda-se. Você tem que demitir ela. Não posso demitir, ela tem uma deficiência. O quê? Não tenho, não. Não tem? Não. Mas foi por isso que eu te dei emprego. Tá de sacanagem. Olha só, não dá pra começar o verão desse jeito, falou? Você pode ser uma vaca qualquer outro mês do ano. Pode ser vaca em outubro, pode ser vaca em março. Mas não pode ser vaca em junho, porque essa gente paga a nossa conta de luz. Essa gente é o motivo de eu estar perdendo a minha casa. Foi mal, Fern. É que o meu dia tá uma bosta. É, eu tô vendo. Você sabe o que me ajuda? Dobrar guardanapos. Esse carro custa só $1.000? Ah, não. São só os pneus. Não vai achar nada nesse classificado. Já procurei pra caramba. Você pode vender um rim.
Pode vender o cabelo, plasmas, óvulos. O corpo humano é uma mina de dinheiro, as pessoas não se dão conta. Jim, tô sentindo o nosso bebê ficando mais burro. Eu só tô tentando ajudar. Você pode alugar a sua casa. Não, eu não consigo nem imaginar esses veranistas ficando na minha casa. Ei, aqui. Precisa de um carro para a faculdade? Namore nosso filho de 19 anos nesse verão. Ele é um rapaz maravilhoso, muito inteligente, mas socialmente muito tímido. Ele nunca teve uma namorada, já tentamos de tudo. Procuramos uma mulher atraente, gentil e inteligente, na faixa dos 20 anos, para namorar ele e tirar ele da concha antes da faculdade, no outono. Daremos um Buick Regal conservado e sem ferrugem, só com 40 mil quilômetros, somente interessadas de verdade. Namore tá entre aspas. Só pode ser pegadinha, né? Não. Saca esses pais que super protegem, que fazem qualquer coisa pelos filhos? Tô surpreso deles mesmos não quererem transar com o moleque. É, só que é na faixa dos 20, né? O que tem? Eu passo por 20. Ah, tá. Maddie, não quer alugar a sua casa, mas topa alugar a sua xereca. Jim, os adultos estão conversando. Ah, só porque eu sou homem, eu não posso ter o meu lugar de fala. É, exatamente. É. Cala a boca. Você tem uma tatuagem enorme do Papa Léguas nas costas. Não tem moral pra dizer pra ninguém o que fazer com o próprio corpo. Não. Que tal uma página na OnlyFans? O que é uma página na OnlyFans, Jim? Ia demorar muito. Eu preciso de um carro agora. Tô surpreso de você estar considerando fazer isso, numa boa. Eu já transei com quem eu nem conhecia direito e não ganhei nenhum carro por isso. É, gato. As mulheres fazem sexo pelos mais diferentes motivos. Uma vez, eu fiz sexo porque eu não queria pegar o metrô pra trabalhar. Eu já transei com um cara só pra parar de jogar xadrez. Eu transei com um cara no primeiro encontro porque eu achei que ele ia me matar. Meu Deus. Você tá comigo agora, gata. Ela tá falando de você, seu burro. O que você tá fazendo? Sai de cima do carro! Eu não quero mais nada com você! Eu não vou sair até você falar comigo! Beleza, então vai ser assim? Peraí, calma, calma! Merda! Isso dá medo! Eu não acredito que tá fazendo isso! Cai fora! Não! Até você acreditar que eu me preocupo com você! Você mentiu pra mim só pra ganhar porra de um carro! Tá se lixando pra mim! É claro que não! Bora o carro, vamos conversar! Sai logo de cima do meu carro! Para isso aí! Já deu pra você? Não! Não tá dando pra ver! Ai, meu Deus! Você tá na frente! Foi sim! Ai, meu Deus! Que merda! Ai, meu Deus! Que merda! Maddie! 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 Acabei de tirar a carteira e já destruí dois carros. O Buick não tá destruído. Eu consertei. Só precisava de um pouco de amor. Meu avô se matou com um tiro dentro dele. Tô zoando. Seu doido. Sorte que eu voltei pra te salvar. Onde é que você estaria sem mim? Eu com certeza ainda seria virgem, né? Você ainda é virgem, ô bonitão. Ah, qual é? Aquela valeu. Pode contar o que quiser para seus amigos da faculdade. Se eu fizer algum amigo. Ué, a gente é amigo. Thank you.